Gatas! Hoje sabe o que eu vou fazer aqui? Eu tô fazendo um teste no outro canal já tinha uma pessoa, eu acho que é melhor por esse. E vamos ver se ninguém exclui meu vídeo, tá? Porque o pessoal anda excluindo. O que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer uma parte na demolição, isso aqui é uma mesa de pinos. Eu tô dando uma lixada nela. E eu vou usar um tingimento diferente, eu vou usar verniz farlac, né? Extrato de nogueira, a tinta caju. Chama Acaju, que é da Coral. É doce de caju, aliás, desculpa. E nós vamos fazer essa pátina. Tá bom? Eu vou envelhecer ela, vou fazer uma pátina de demolição nela. Eu também tenho que fazer um outro vídeo, mas tá muito ruim. Né? Eu vou fazer uma outra pátina. Então a live de hoje não vai ser fantasiada. Vai ser fantasiada de 17 anos. 17 vídeos. Aqui, ó, já dei uma boa lixada nela. Hoje é uma live diferente. Vou tirar uns pregos daqui. Vamos tirar minha mão. Porque a mesa tá cheia de prego. Tira, bate ele pra fora. Deixa aqui, porque aí ele prende o negócio. Passar a mão pra machucar. Não vai. Vai lá, o produtor. Tem muita gente aí? 31 pessoas já! Bom dia, povo! Até hoje... o Saulo tá aí. Bom dia, Saulo. O Saulo não tá trabalhando hoje não, é? Gente, o que tem nessa mistura? Verniz esparlac, a base d'água, extrato de nogueira e tinta a caju. É, doce de caju, da Coral. É uma tintura diferente. E extrato de nogueira, que eu dei uma escurecida nela, pra ela ficar legalzinha. Você não pôs extrato de nogueira? Coloquei, esse eu coloquei. Zero, tá? A base tá fechada. Mentira. Pega lá então o extrato de nogueira pra gente apoiar agora. Pega lá. Parece que caiu em mim. Você pôs muito pouco. Muito pouco. Vamos ver se eu pus muito pouco mesmo. É, pus muito pouco mesmo. Os caras estão atingindo. Então pega mais lá que a gente já atinge. Ela vai dar um ar assim mais, ó, mais amadeirado. Essa tinta é uma nova mistura. Na verdade, eu já uso essa mistura faz tempo também. Tá vendo? Aí a gente vai tingir a mesa. Depois cinco. Luz aqui, ó. Ela tá escura. Depois sim, ó. Ó, gente, pega o extrato de nogueira pra mostrar. Isso aqui, povo, ó, extrato de nogueira, ó. Ele é a base d'água e ele escurece também. Em vez de você usar mais tinta. Bom dia, Juliana. A gente põe um pouquinho mais. Deixa eu sacudir. Hoje é uma live diferente, rapidinha. Mas pode ser qualquer marca, tá? Não precisa ser essas marcas todas. Vamos sacudir bem, né? Bom dia, bom dia. Tava com saudade de mim, meninas? Como hoje vocês? Eu apareci de Suzete normal. Não estou fantasiada. Suzete pintora. Hoje eu tô de Suzete pintora. Pintora real. Pintora real. Aí, gente, ó, que cor bonita que dá. É só lembrando, né, que o Bai Schwartz vai mudar agora, né, seu? É, o Bai Schwartz vai tudo para aquele Suzete Leão novo, a página Suzete nova. Suzeteleão.mdf. Isso. E aí nós vamos tingindo, ó, pô. É muito gostoso de fazer, que é muito rápido também. Eu já tava falando que tá com muita saudade, sabe? Ah, eu também tava com saudade de vocês, tá? Elisete Pereira tá perguntando se nós vamos estar aqui hoje. Vamos! Vamos, nós estamos aqui, gata. Só no Estou aqui hoje. O dia inteiro. Nós estamos no trampo hoje, o dia todo. A plaquinha com o novo logo. Não precisa a plaquinha com o novo logo, não, porque continua igual. O telefone é tudo igual. E aí nós vamos tingir nessa mesa. Ela não sabe o produto que você está usando, seu. Eu estou usando verniz esparlac, extrato de nogueira para dar o escurecer. Estou usando uma tinta doce de caju da Coral, né, Niesa? É da Souvenir. Da Souvenir.
chama Doce de Caju, que é uma tinta bem legal também, dá um outro tom de amadeirado. É, essa é uma peça de pinos, né, senhor? É, essa aqui é uma peça de pinos. Cuidado com o pé, viu? Eu sei, por quê? Abre, tá fechando. Abre ele aí. Vou buscar os peixes dessa pesca. Rapaz, teve peixe, hein? Vou falar pra você, peguei mais de 40 quilos de peixe, gente. É, e eu vou pescar semana que vem de novo, tá? Só pra lembrar vocês que eu ainda, o Nilson tá de férias e eu aproveito a feira dele. Eu venho, trabalho 2 minutos. Tudo é a base d'água? Tudo é a base d'água. Tudo é a base d'água. Tudo. Tá vendo que ela é uma mesa, ó, bem simples, ó. Muito legal. Compartilha esse vídeo, gente, pra ver se ninguém vai me excluir, né? Por sexo, nudez ou coisas explícitas. Porque o pessoal só inventa, né? E o Facebook não olha. Aí tira meu vídeo do ar de novo. As amigas. Faz sashimi com eles, até você com os peixes. É, dá pra fazer bastante sashimi, viu, gato? Trouxe bastante coisa. Vamos fazer. Fazer a caixa novamente, aquela que foi bloqueada, não foi? Pois é, gato, eu vou gravar ela só, eu não vou passar. Mais ela pra vivo. Frente. Eu vou só gravar e vou colocar no YouTube. Então não vou fazer ela ao vivo, não. Algumas partes eu quero mais escura, porque isso aqui vai fazer parte na demolição. Isso aqui seca super rápido, tá, gente? É verdade. É verdade que a Kelly falou aqui. Hã? É verdade, Kelly. O quê? Que gosta de gente queimando cachorro e outras coisas mais vulgares. É, a pessoa só gosta disso. É, a vulgaridade e coisas baixas sempre dá audiência, né? Infelizmente. É. Então, na verdade, quando o vídeo mas chega a 3 milhões... Mas é opção das pessoas olharem ou não também. Quando o vídeo chega a 3 milhões, uma filha da mãe queimando um cachorro ou um médico dando um tiro num cachorro, né? Aí chega a 3 milhões, aí é bom pro Facebook, né? Fazer o quê? As coisas funcionam assim nesse país. E mostrar nossa arte a gente não consegue. E fora de sem contar as invejosas, né? Por isso que eu andei meio afastada, que eu tô com saco cheio de gente invejosa. Tá vendo? Olha que legal que dá, ó. O tom que dá. Será que não escureceu tanto, né? Não, mas não é pra escurecer muito, não. Ela vai ficar uma cor de madeira. Por isso que ela tá nesse tom. Agora que seque, passa. Bom dia, Divanélia. Divalélia. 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 É Divanélia. Hoje nós estamos meio de plantão. Porque amanheceu chovendo, aí nós não fomos dar uns bordejos. Tá vendo, gente, que legalzinho que dá essa cor também? Bom dia, Roberta. Aí eu vou secar um pouquinho ela. Passa na lateral, só passar uma pontinha só. Vou passar daquele lado. É desse lado de cá que você começou. Calma. Você tá apavorado por quê? Não. Já acordou, apavorado? A Lilian quer que eu participar do vídeo, mas essa aqui nós não estamos participando, né? Quer participar? Chama ela aí. Ah, agora já passou. Ana Cajal, saludos da Patagônia da Argentina. Ana Cajal. O problema é que você vai participar com o vídeo, mas eu não vou conseguir te ver, gata, porque o vídeo tá virado pra mim. Tá tudo virado pra mim. Aí eu, vocês não vão conseguir me ver, só o Nilson. Vai passar um gatinho aí preto. Ah, esse aqui é o veludo da minha vida. Ele mora na garagem. Né, veludo? Tem o veludo. Mostra minhas flores lá. Tem a tigresa, tem a flor. E tem a fofinha. Tem uma branquela que mora na garagem também. Esse aqui são os inquilinos da garagem. Curitiba ligado em você. Obrigada. É que o pessoal fala que eu também não faço só peça ao vivo, eu também faço peça ao vivo, gente, ó. E eu, junto com vocês, ó. Ao vivo e a cores. Bom dia, Adriana. Bom dia, Mari Carmen.
Bom dia, Renner. Ó, o Renner aí. Ó, ninguém tá trabalhando hoje, não, é? Darlene vai pegar no pé de vocês, hein? Ninguém tá trabalhando hoje, não, Darlene? Sexta-feira. Roberta Figueiredo, Ângela Maria. Só eu tô trabalhando hoje, pelo amor de Deus? É uma mesa de pinos, né, Su? Essa é uma mesa de pinos. Vou mostrar aqui um pouquinho mais pertinho. Como é que tá essa escola aí? Ó. Um abraço pro Fábio, Adriana. É claro que tá trabalhando, a gente sabe, Renê. A Sete foi ali buscar uma velhinha para passar na mesa, para dar o efeito da página, tá? Uma mesinha da Sete, ela já vem... Tá procurando a vela. Trabalhando, acordando agora, é? Tá bom, Andri. Mas trabalhou antes, né? A cidade não tá achando a velhinha lá pra passar na mesa. Consegue. Só que essa aqui é uma mesa de pinos, tá? Ela vai ficar atingida de uma outra maneira. Zé, tá perguntando aqui a Simone se dá pra fazer esse efeito no MDF. É, não vai ser essa, não vai ser essas cores. Não tem os nó, né? Por causa que o nó é da própria madeira. Mas o MDF eu já ensinei a fazer, dá a mesma aparência. Aliás, foi a primeira aula, né, sua? Aula número 1. É, acho que foi a primeira aula que eu fiz da parte na escola. Aí, gente, nós vamos pegar essa vela, ó. Vamos passar em todas as ripas, ó. É, sei. O marido da Adriana trabalha à noite, ele acordou agora. Não, é verdade. Já acordou com a Suzete enchendo a paciência dele, né? Fala sério, né, pô? São os gnomos que você não tava achando a vela. Mas não, achou. Gata, isso aqui tá ao vivo e a cores, eu tô pegando devagarzinho mesmo. Não tava preparado para uma aula, foi uma coisa assim, supetão. Supetão. Ó, só vou passar a vela só nos riscos, num sentido só. Certo? Quem tava com saudade da minha live, né? Uma live meio antiga, mas é. Bom dia, Luísa. Bom dia, Deusa Maria. Bom dia, Ana Paula. Apesar que eu não vou passar tinta em todo lugar da vela, mas como a gente nunca sabe onde a gente vai descascar, então eu faço assim. Essa aula eu perdi do MDF. E é a aula número 1, acho que tá no YouTube, nem tá no... No, tá no Facebook lá atrás. Não sei onde tá, gato. Deve estar em algum lugar do passado. É, vou ver se eu consigo reeditar todos e republicar todos de uma vez só. Acho que você viu um gatinho mesmo, Solange. Tem vários aqui, ó. Bom dia, Carla Rocha. Beijo de Portugal. Bom dia, Luísa. Se a tinta sair, tava. É, hoje não é live, é live surpresa sem fantasia, né, Solange? Não, hoje eu tô de Sete Leão. Tô fantasiada de faxineira hoje. Olha como eu tô no estilo chique. Tá falando fantasiada de pintor, não dá pra ver você. De pintor, eu estou fantasiada. Não, não mostra minhas pernas, não, que vão falar que é sexo explícito. Vão denunciar por sexo explícito, aí não pode. Manda um beijo pra porque Tânia Magalhães. Eu sexagenária desse jeito não dá, né, gato? É, manda um beijo pra Tânia Magalhães. Tânia Magalhães, um beijo, ó. O que você tá passando aí, Sam? Jane Queiroz, bom dia. Prica Camargo. Bom dia. Isso aqui passa um volume um pouco mais grosso, ó.
É, você, o Saulo falou que você pode dar aula de dia, de madrugada, de noite, que ele se divertir todo. Hoje eu só não tô fantasiado. Hoje é uma aula divertida. Tá fantasiado de você mesmo, né? É. Essa mesa aqui vai ser do meu filho. Porque o quarto dele é tudo rústico. E a gente vai pular no quarto dele. Adeus, Dália. Bom dia, Adeus, Dália. Então hoje tá uma live diferente. Vai compartilhar aí, pô, pra ver essas meninas, que eu tô com saudade dessas meninas, tudo. Gente, vou falar da pesca. Aí eu pesquei, viu, povo? Vocês não têm noção. Vocês sabem que eu fui revelar as fotos? O cara me trouxe as fotos num carrinho. Aí eu perguntei, gente, mas por que essa foto? Mas do peso do peixe, pô. Vocês não são o peso do peixe. Até as fotos que É, a Kelly tá eu pedindo repetir os produtos que você usou, Su. usava. Eu usei verniz esparlar, que é a base d'água. Extrato de nogueira para escurecer e usei isso aqui para dura. Vou pegar outro lá no fundo. Essa é minha voz mesmo, Jussara. Eu usei verniz esparlar, a base d'água, extrato de nogueira, tinta doce de caju, Qual a dosagem que você usou? o verniz esparlar. A gente usa sempre um galão de 900 ml, Uma lata. uma lata, né? Um galãozinho. Galão é lata Tá chamando pequena. galão, dá Galão pra nós. é a média. Usa uma lata de 900 ml para meia lata de tinta. De 900 ml, lógico também. É, 450, metade da lata. Deixa eu pegar outra aqui, a outra cor não. Essa daqui tá dura. Tem peixe aí? Tem. Estamos bem. Bom dia. Bom dia, Nivanda. Bom dia, Dilene. Essa aqui é uma live surpresa sem preparação. A gente vai arrumar uma mesa que a gente vai pôr no quarto do nosso filho. Bom dia, Nayara. Bom dia, Adriana. Vou buscar uns peixes. Pode vir. Vende. O Estado Nogueira vende em loja de tinta. Tá? A base d'água, tá? Não sei se tem outra, mas esse aqui que nós estamos usando é a base d'água. Pode ser qualquer marca. Você acha em casas de tinta, tá? Que bairro você é, Kelly? Você é de São Paulo? Não. Kelly é de São Paulo, Sul? Olha, cortei. Nayara Tatiana é aquela que ganhou uma peça? É. Então, já mandamos uma peça ainda. Ela já recebeu. Já? Já recebeu, já postou. Eu só não mandei pra Adriana. Melhor que buscar peixe aí na hora do almoço. E o almoço hoje não tem nada. É, hoje não tem almoço. O almoço vai ser aquele almoço, como é que chama, Su? É, almoço nada. Peixes com fruto do mar, né? É. Peixes, como é que Não, é? vai ser frutos Massas do com músculo mar com fruto do mar. massas. Que é pão com sardinha. Se Massas alguém com fruto do tiver mar. habilitado. E olha que as sardinhas caracu, hein? Você passa primeiro o extrato ou a misturinha, Su? Na verdade, o extrato de nogueira você põe dentro da misturinha. Isso. Ela é do Rio, a Kelly Brito. Aí no Rio, não sei de Ah, sei Belfort onde. Roger. Então, casas de tinta. Eu não sei se em casas grandes talvez tenha, né? Se não é Leroy Merlin, alguma coisa assim, tá? Não, não sei não. O Estado de Nogueira não é muito baratinho, né? Su? Ah, barato sim. Nós pagamos quanto? Nós 17? pagamos 17, mas lá na Leroy Merlin tava meio caro, né? É, na Leroy Merlin tá Tava 40 pau lá. olho pra cara. Depende da marca, sabe? Que vocês encontram mais barato, mais caro. Essa peça é uma mesa? É uma mesa. Uma mesa. Ainda tem os pés ainda. Que vai ser Então, parafusada. ela não fica assim tão forte, tá, povo? Forte o quê? Forte a tinta. É, o que você está passando aí agora? Ó, vocês têm uma ideia do efeito. Que agora depois nós vamos gastar ela toda. Frutos do mar e massa, é isso mesmo, Deus Isso Dália. mesmo. Pão com sardinha. Quer pegar o secador, né, pra gente E o secar? vinho branco é água. Hã? Vinho branco Aqui é eu água. usei. Que tinta eu usei aqui? Eu usei Azul Caribe da Trucolors. Eu usei Full
Colors, que o que me mandou foi até o Saulo, verde musgo. E usei da True Colors também, geada. Mas pode ser outra marca, pode tá? Pode ser qualquer marca. Você, a pintura você que escolhe, tá? O que você vai fazer. Gente, isso aqui precisa secar. E depois eu vou mostrar como que a gente faz pra gente tirar essa tinta toda daí pra ela ficar bem desgastada. Vamos ver se nos pega o secador, se dá, porque ele é uma mesa meio com extensão. Vamos ver se a gente consegue tirar, né? E aí a gente limpa as bordinhas, mas deixa ela suja. Limpa, mas deixa suja mesmo. É só pra... Vai dizer que é uma mesa rústica. Rústica. Tá muito mole o negócio. Tá caindo meu, os meus pés de falar. Olha o trabalho. Fala sério. O negócio vai escorregando. Agora fechou do outro lado, acho que tá penso. O secador. Deixa eu falar com as meninas enquanto isso. Oi, gatas! Vocês estão boas, gatas? Olha as meninas aí, tá com saudade das meninas. Olha a Teca ali em cima, tá lá mandando um recado pra mim. A Jussara, a Gisele. Vamos ver se tem mais meninas aqui. Deixa eu ver a Marlene. Oi, gata. A Maria Silva. Ó, tá em 126 pessoas aí, hein? Eu dei uma cacetada aqui, não dei não, ó. Não lembro nem do que foi, gata, mas que eu dei uma cacetada, eu dei. Bom dia. A Jussara de novo, a Elma, a Lisa. Oi, Lisa. Tá boa aí, gata? A Letícia. Tá com saudade, gata? Hoje eu tô de comum, gata. Hoje eu tô de pintora mesmo, porque eu tenho que terminar essa mesa. Então hoje eu tô fazendo algumas... Ah, Sheila, hoje eu tô fazendo algumas restauraçãozinhas. Aí o Nilson agora é o nosso coisa. Seca lá, Nil. Não, seca lá. Ele não quer aparecer. Eu tô falando com as meninas. Olha lá. Ah, Nayara, ninguém tá trabalhando hoje não, é? Tá todo mundo na folga? Só eu tô trabalhando? Que coisa horrível. Preciso parar de trabalhar, então. Adeus, Dália! Se você vai fazer live no... Não vou, gato. Eu não vou lá no Marte. É, eu tive uns problemas aí. Eu vou ter que viajar semana que vem de novo. Então, eu não vou. Tá bom? Deixa eu ver. Então, eu não estarei no Márcio Garcia no dia 26. Você saiu da loja, Saulodo? Mas tudo bem. Deus constrói alguma coisa melhor. A Su, meu sobrinho está apaixonado. Obrigado, gato. E hoje eu nem tô fantasiada. Ele já se apaixonou por essa lindeza, essa sexagenária. É ótimo. Não, o Nilson não tá de pijama hoje, gata. Hoje o Nilson está perfeito. Ele está vestidinho, bonitinho. Todo de calção, mas ainda continua no pé da barriga. Tá uma tristeza ainda de se ver. Ele não gosta. Deixa eu mostrar lá, gata. Eu vou continuar secando pra vocês verem, tá bom? Pera aí. Vamos voltar. Pera. Esse lado. Olha lá. Esse lado. O negócio tá soltando. Aqui, gente, eu não posso ir muito perto por causa da vela, tá? Porque a vela acaba derretendo um pouco. Mas como tá bem calor aqui dentro dessa garagem, que acabei de secar bem rapidinho. Eu gosto de fazer as coisas aqui que aqui é quente. Apareci aqui, ó. Minha mão aqui, Deus olha. Apareci. Na hora que eu ia virar a câmera, ele percebeu e já saiu fora.
Ele é o dono do José, ele tem um contrato que ele não pode aparecer, só ele. Está seco. Aí, gente, ó, depois de seco, eu com uma peixeira, ó. O secador é quente? É quente mesmo. É quente, mas eu ponho distante. Aí nós vamos pegar e vamos raspar, ó. Passa a vela em tudo? Ele não, é só passando na parte do, naquela parte do meio ali, tá? É, só na parte do meio. Antes da tinta? O quê? A vela, antes da tinta. Antes da tinta. Então ela não sai. Porque senão ela não... Tô com medo dessa mesa cair. Aquele livro nós vamos filmar novamente, tá, Fátima? Não sei quando ainda, tá? Não sei se vai ser ao vivo. Acho que não vai ser ao vivo não, gata. Nós vamos filmar e pôr direto no YouTube lá. Pra as amigas não bloquear. Porque as amigas bloqueiam, né? As amigas agora aprenderam que lá você faz uma live agora. Lá vem escrito denunciar, né? As amigas doidas pra apertar aquele botão. É um bloqueio inexplicável. Ó, você lembra daqueles móveis? Põe aqui perto pra mostrar o efeito. São aqueles móveis de Minas, ó, que tem aqueles arranhados, ó. É assim que eles fazem, tá, gente? Ó. Certo? Ó. Vai compartilhando, né? Não tem sorteio, não. Ah, nessa mesa aqui não tem sorteio, não, tem cara. Sorteio, essa, não. Essa mesa aqui tem dono. Mas se vocês quiserem compartilhar mesmo sem sorteio, a Suzete agradece. Ó. A Patrícia aqui, ó. Xaxor. Xaxor. O meu sonho é ter essa técnica. Então você tá vendo agora. Tá vendo agora, hein? Manda um beijo para as invejosas. Um colar! Ó, Davi, eu vou bloquear já já, minha filha. Essa aqui não tem som. O quê? Não tem som de musical, fundo musical. Essa não tem som musical, porque cada hora eles inventam uma coisa, né, para tirar minha live do ar, então. Mas se vocês quiserem, eu canto. É, lembrando, né, que você abriu uma outra página agora, né? Que os vídeos vão passar a ser feitos lá, né, Su? É, vocês curtem na minha página, Suzete Leão, arroba MDF. Ponto MDF. Ponto MDF. Ó, do som sabe tudo, mas ele não passa as informação. Isso que é o administrador da página, né? Acordou cedo? Não, acordamos tarde hoje, não acordamos cedo, né, Su? Não, acordei cedo não, cara. Também. E a gata branca assim? Tava dentro da caixa ali. Sei lá. Liga o rádio. Ah, não, pode ser que bloqueie. A Prica Camargo falou assim, você pode bloqueado até do coisa, mas do coração não bloqueia, não tem como bloquear. É? Falou que do coração não tem como bloquear. Que coração? Do coração das pessoas não tem como bloquear. Ah, exatamente. Como a lixa grossa, com lixa grossa funciona? Não, essa técnica tem que ser raspada. Isso chama parte na demolição, ela não é no lixo. Ela tem que ser raspada. Tá vendo? Aí nós vamos dando. Aqui é bom que você perde uns quilinhos, sabe? Porque você põe força aqui, né? Aí depois que você fez isso, você limpa, ó.
Pra tirar o raspado, né? Pra tirar o raspado, tirar o pó, né? E aí, gente, a gente queima essa pátina. Porque essa pátina não pode ficar assim viva. Porque a pátina de demolição não é viva. É como se fosse várias pinturas e foi desgastada para voltar na cor original. Tem que ser raspada e não lixada? Sim, é isso mesmo. Ah, peraí. O que foi lixado foi antes de você passar qualquer produto, você dando uma lixada. No comecinho do vídeo, isso. Com a lixadeira. Aí depois que vocês fizeram isso, vocês raspou. Tá ligado. Tá, tá ligado os dois, né? Tá. Aí você vem com a lixadeira, gatas. A Rosa tá com saudade. Então, Rosa, é tudo uma questão de tempo. Tá programada pra gente ir. Será que não foi sem querer o bloqueio? Não foi. Hã? Não foi sem querer o bloqueio? Se fosse sem querer, tinha voltado. Como não voltou? Não, foi um grupo de amigas que bloqueou. Você passa cera ou parafina? Passamos vela? É. Pode ser passar cera também. Cera também dá. Não pode ter muito calor, tá? Depois do secador, pra secar a tinta. Nós estamos usando uma lixa para ferro 220. Em caixa você pode raspar com espátula de metal? Pode. Você raspa com o que você quiser. Só não pode ser com lixa. Inclusive, pra quem não sabe, o Facebook mandou deletar o vídeo, né, pô? Hã? Pra quem não sabe, o Facebook mandou deletar o vídeo. É. Aqui pra dar uma olhadinha no efeito que ficou. Aí ela fica bem lisinho, ó, gente. Quanto mais lisinho, mais legal fica a peça. Aí, ó, com a mesma misturinha, eu vou queimar a peça agora. Pra dizer que ela não é, né? Ó. A lixadeira é rica, né? Essa lixadeira é aquelas de pobinha, mais baratinha. É mais baratinha, gata, mas ela é boa. Aliás, essa vem do meu irmão ainda. Quando eu fui lá, ele me deu. Não é profissional. Não, não é profissional, não. Tem que lixar só com essa lixa, com lixadeira? Não. Ah, eu prefiro, né? Você pode lixar na mão, não tem problema nenhum. Soa muito, a gente fica fedendo a gambá, né? Se a gente lixar na mão, né? Não, mas pode lixar na mão, né? Não tem problema, quem não tem lixadeira. Se poder, pode. Mas eu vou falar, a gente fica fedido, hein, gatona? É mais fácil com lixadeira, mas pode ser com a mão. É, eu prefiro na lixadeira. Você tem, ainda tem as mesas de pinos? Tem as mesas aqui ainda pra vender. Qual é a receita da misturinha, Su? Essa daqui tá a verniz esparlar. Uma lata de 900 ml. Isso, tá. A receita, né? Que já que você entra na minha frente. Olha, tá aparecendo alguém que eu conheço. Eu não vou nem dizer o nome, hein? É que você fala lata, mas não fala o volume. Eu nem vou falar o nome, que parece uma pessoa que eu já vejo aí. Então, vamos repetir, né, Su? Uma lata de 900 ml de verniz esparlar, que é a base d'água. Você escolhe brilhante e outro modelo que você queira. Pode ser de outra marca também, né, Su? 450 ml de quanto que você fez aí, Su? O quê? 450 ml. Doce de caju da Coral? Suvinil. Meia lata. Vai dar 400, né? Porque a lata é misturada, não tem pronta essa tinta, tá? Você mistura duas, põe num pote. Vasilhame. E depois você pôs o quê, Su? Eu coloquei. É de tinta? É, extrato de nogueira, né? Extrato de nogueira. Extrato de nogueira é só pra escurecer, tá? É só um pouquinho, hein? Aqui, ó. Vou mostrar o extrato de nogueira aqui, ó. Eu usei esse aqui, que é da Machado, mas pode ser outra marca, tá? A Machado acho que é mais barata. É. Funciona bem, tá? Só um pouco, tá? Ó, pra ter uma ideia aqui quanto ela colocou, ó. Só isso. Gente, só que tá lisinho, ó. Aqui não tem uma perca, ó. Vocês estão sentindo, né, ó? Aí você mistura tudo e bate, mistura tudo, né, Su? Agora deixa eu pegar a seladora lá, a base dela, porque essa eu vou usar a seladora. Como vai ser uma mesa de uso, vai! Vamos pra dentro!
Beth, a misturinha é uma lata de verniz Sparlac, lata de 900 ml, tudo à base d'água, tá? Sempre, tá? É, meia lata de tinta doce de caju, que é da Suvinil, é feita em máquina, mas pode ser um chocolate, um outro marrom que você tiver, tá? E um pouquinho de extrato de nogueira, tá? Ah, um copinho de café, ó, só pra vocês terem ideia aqui quando foi usado a do coque, ó. Tá vendo? Quando foi usado, esse pote, essa parte de cima aqui, como fazer uma garrafa de 500 ml aqui de água, tá? Aí você mistura tudo. Depois que você misturar tudo, você aplica. É isso mesmo, extrato de nogueira, R$15,90. Paguei um pouquinho mais caro, acho que R$17 aqui. Tem várias marcas. Tá todo mundo doido ali na porta. Cada porta tem 14 ali na porta. Gente, essa mesa aqui, ó, como ela vai ser um uso... Você passou na lateral aqui, na borda desse lado aí? Pois é, calma, só tô terminando a parte de cima. Eu vou usar uma seladora à base d'água. Ela é tipo um verniz. Apesar da minha tinta já ter verniz, entendeu? Eu ainda vou usar uma seladora. Mas não necessariamente precisa. Não precisa. Se você fizer só encerar de ar, mas como vai ser um uso bem... Vai ser posto bastante... Tem uma cama dele de solteiro para transformar em um banco. Você poderia me dar uma dica? A cama de solteiro? Assiste de novo que tá lá disponível no Facebook esse vídeo, né, senhor? Vai estar também no... É, copia logo para ninguém dizer que depois não foi bloqueado, né? É, copia em outro lugar, né, gente? Porque se for no Facebook e for bloqueado, vocês não conseguem nem ver. Entendeu? A gente não sabe o que se passa na cabeça do Facebook, né? Então, ó, gente, eu passo a seladora pra ficar bem lisinha mesmo. Tá passando com uma bucha simples, né? De louça, ó, normal. Essa bucha não tem marca, é por preço, é mais barata. Ah, essa aqui eu comprei no interior, 10 buchas, R$1, tá? Tudo barato lá. Onde meu irmão mora é um espetáculo. No, loja de R$1 lá. R$1, é R$1 mesmo. É R$1 mesmo, é tudo R$1 mesmo. Apesar que a conta eu já não a empresa, sou. A empresa dessas buchas patrocina. Ah, não patrocina não, filho. Não, gato, ninguém pra mim patrocina. O pessoal tem raiva de mim, então ninguém patrocina nada. Sei lá o que acontece com esse povo, ninguém dá nada. Aqui na pontinha, ponta na pontinha aqui, ó. Eu sei. Aqui, ó. Eu gosto de passar com a bucha, ó, porque ela fica bem uniforme. Não fica manchado. Segura aqui um pouco. Isso aqui é seladora à base d'água, tá? Ela tá passando, ó. Essa seladora, vou mostrar aqui, ela ó. Ela dá um super brilho. Ó, seladora da Sparlac, seladora à base d'água, tá? E eu passo, ó, eu não sai a tinta, tá vendo? Não sai nada, aqui já tá totalmente... Não sei se é fácil achar esse produto por aí, né, senhor? Ah, aqui a gente acha São fácil. Paulo acha, mas em outros lugares do Brasil não sei se é simples. Não sei se acha, não. Mas aqui acha fácil. Qualquer coisa você tá no site da própria Sparlac lá e eles dão dica pra você. É. Aqui não, a gente não tem. Lisa, como. Nós pretendemos ir domingo, né? Eu sei que existe uma previsão de chuva, mas a gente pretende ir domingo, né, senhor? É, só domingo, que domingo que vem eu não vou pra ir, não. Isso aí é verdade. Alô, a Loreci aqui falou que tem tantos vídeos que não devia estar passando. É, mas dá sucesso, passa. Mostra o verniz. O verniz eu não tenho aqui, eu tô com ele aqui pra mostrar. Tá no lixo já lá, tá? É incolor essa seladora? É incolor. É, transparente. Ela tem uma corzinha amarelada. Vou pôr aqui o nome aqui, ó. Não pode ser passada em coisa branca, tá? Transparente, tá vendo? Porque transparente. É. É, tá aqui. Na C&C tem? Ô, Nayara, na C&C talvez tenha, mas não é mais barato. Eu não compro lá. Geralmente, vídeos de artesanato é denúncia de invejosos. É, acredito nisso. Encontrei o verniz na Leroy Merlin. Eu sei que tem lá. Um pouquinho mais caro lá, tá?
Esse verniz esparláquea custa na faixa dos 30 reais, gente. Na faixa dos 30 reais, né, Sul? É. Pode ser um pouquinho menos, pode ser um pouquinho mais. Não é baratinho mesmo, não. Se você for comparar com o outro à base de tinta, a diferença é grande. Gente, aí meu amigo da casa de tinta disse que tem essa cera que é espetacular. Vamos ver se é espetacular mesmo. Vamos testar ela agora com vocês. Ó, ela não é barata, é uma cera restauradora. Ela dá alto brilho. Ela custa R$39,90. Mas ele falou um que litro. Ela, um litro. Ele é bom para móveis, para restauração. Como eu comprei algumas peças antigas agora no interior, depois eu vou mostrar para vocês que peça maravilhosa. Eu comprei uma cristaleira que só tem 90 anos, gente. Ela já está restaurada, tá? Ó. Ela já está restaurada. E eu usei nela. Funciona. Não precisa misturar nada na seladora, não? Não. Tá pingando isso. Essa aqui tem que passar bastante, que é o alto brilho. Casa São Paulo é mais barato? Olha, a Casa São Paulo às vezes não tem alguns produtos à base d'água, tá? Mas tem bom preço lá. Olha, ela arde, viu? Que ela caiu no meu machucadinho aqui, ela arde bem. Aí a gente lustra ela. E ela não fica com nenhuma farpa, gente. E ela dá um alto brilho, ó. Tá vendo que ela restaura, ó, a madeira. Ela funciona, viu, pô? Gostei. É, extrato de nogueira, é isso mesmo. Aquela seladora, você não põe na misturinha, tá? Né, Su? Não põe a seladora na misturinha. Não, a seladora não é na misturinha. Não pode pôr na misturinha. E em peças brancas não dá certo, tá? Não dá certo porque ela fica amarelada. A seladora é só pra proteger bem seu móvel a vida toda, tá? Esse móvel aqui, daqui 6 meses, a gente lustra ele de novo. E aí ele vai ficar perfeito. Não, uma viradinha aqui só pra mostrar. Aí, aqui, gente, como fica bonito. Ó, tá? Com mudança de ângulo, porque às vezes o sol tá dando uma visão diferente. Um pouquinho, ó, de lado aqui, pra vocês dar uma olhada. O que vocês acharam da mesa? MDF fácil. Pode passar? Pode, pode. Tudo. Faz o mesmo efeito. Tudo igual. Você sabe que qual a marca da cera? Ixi, qual é a marca dessa cera aí? Mostra aqui, ó. Não sei o nome da marca, não. Cera resistente brilhante. Ela é pra piso. Pega a tampa dela aqui, olha, ó. É um tal de, ó, WMW, ó. Eu comprei numa loja de tinta, que vende tinta e vende alguns produtos pra cascolac, essas coisas, tá? Ó. São duas de mão nela, tá? É pra piso de maior, ó. Para piso de madeira, piso pronto, carpete de madeira também para dar um brilho, tá?